Quero compartilhar informações sobre a geladeira Frost Free, modelo 310 litros inox. O código dela é o DFX39. Esse modelo da Electrolux é um espetáculo, pessoal. A qualidade do inox assim dá um acabamento muito lindo mesmo. Essa é uma das partes que mais me impressionou. Você percebe que ela é muito bonita e muito robusta também. O nível de qualidade do material utilizado na parte de fora e na parte de dentro dela é muito alto. Isso me agradou demais. Inclusive eu tentei encontrar aí o melhor preço do Brasil para poder deixar um link de referência para vocês aqui na descrição, né? Assim você pode acessar. Só você dar uma olhada aí no primeiro link da descrição. Acessa, confere a ficha técnica dela, confere todos os detalhes, todas as informações. Se você garantir a sua, lembra de voltar aqui depois e compartilha com a gente também o que você está achando sobre esse modelo, como ela está sendo para você, como você está utilizando no seu dia a dia. Isso vai ser muito legal porque você vai estar ajudando mais pessoas que estão acessando aqui o canal e também querendo saber um pouquinho mais. Esse modelo, na minha opinião, é nota 10, assim. Ela tem muito espaço, você consegue organizar as coisas muito bem, ela tem uma iluminação interna excelente. Você também tem um modelo que é muito econômico e ela é muito silenciosa, isso que agrada muito também. E não é à toa que ela está recebendo tantas avaliações positivas, né? Porque é acessível e é bem completa, assim, é muito bem pensada, muito bem desenvolvida. Acho que você vai se apaixonar de fato por esse modelo, porque ela é muito show, muito bem pensada. É um modelo bem nobre, mas de valor bem acessível. Esse é um ponto muito legal. Acesse aí o primeiro link da descrição, confere a ficha técnica. Se você tiver algum tipo de dúvida, me pergunta aqui nos comentários, que eu respondo você. Mas se você adquirir a sua, volta e conta pra gente. Acho que você vai se apaixonar mesmo por esse modelo. Deixa seu like se você gostou desse vídeo. Se você também curtiu, se inscreve aqui no canal. Clica no botão vermelho aí embaixo, ativa o sininho para você poder receber notificação sempre que sair vídeo novo. Compartilhe esse vídeo aqui nas suas redes sociais, manda para um amigo ou para uma amiga. Compartilha no grupo do seu WhatsApp, da sua família, do seu trabalho. Quem sabe você não ganha uma geladeira dessa de presente de alguém que goste muito de você, não é verdade? Sempre que você compartilha, sempre que você divulga, você também ajuda o canal a crescer, a se desenvolver. E eu agradeço muito por isso. Muito obrigado, gente. Até o próximo vídeo aqui do canal. Obrigado e até mais. O link está aí na descrição, acessa. Se garantir a sua, volta aqui e conta pra gente. Tchau, tchau.